Daqui exatamente a 30 segundos vai começar o show de mentiras. Ao contrário deles, minha arma é a verdade. A verdade tem o meu número, 5656. Eu serei a única voz forte, poderosa, absolutamente livre e independente para lutar contra essa caterva, esse grupo de inimigos do povo que enchem os salões do Congresso Nacional. Candidato a deputado federal, meu nome é Enéas 5656.